Bueno, no stay back. No sé cuánto es un tiki fun. Pero está un poquito donde conozco. Bueno, manco, me DJ Migo. Pasó DJ Migo, no sé si te falta DJ Migo, también si te falta de nos. DJ Migo, aparte de un contexto que la sale, es mío, para vos mira, conocen un gemillón en DJ. Migo, contanos aquí, papá y parce. Não tem como precisar que dia estava a estar, mas o Dutch Antelian Lika bem. Dutch Antelian, não, sorry. The Flying Dutch bem corsado com um festival. Então, nós põe um contest para mirar quem está saindo melhor. Então, se eu ganho, eu vou tocar para o festival. Então, para minha boa sorte, mas minha best, não sai para mim, mas sai de dois. Claro, claro, me dá feliz que sei. Tabs, pode ver, mira, great. Salvo de três, boa música, está great. É um que para tocar na festa, open, casamento, divórcio, afcortamento de orelha, uma... Ai, Deus meu! Aqui... Tocou na... Onde você tomou contato, Cuba? Vou falar no meu Instagram, Snapchat, amigo ex-official. Então, se você tomou contato comigo, tá 521-0221. Hit me up, me dá com a emissora. Ok, já passa! App Bell Migo. Bom, me alta bem para nós vamos. Me quer para mi team não be aqui não, mas vamos pôr a shot. Sim, nós turbing. Ganha assim, e beleza, você não são para ganhar. Bom, mi team, me quer mira mi team. Vamos começar a escrever aqui não. Mas para maniquita aqui baixo. Sim, para maniquita. Então depois nós turbing, se quer mover, lo que está mover no corpo, vou mover. Bom? Lo que está mover. Sim. Bom, para nós bailarina é uma lei. Isabela. Se Jeremy vai vir a bola, Jenny vai vir... Sim, vou dar para aí atrás. Vou parar para trás aqui. Sim. Aham. O som passa. Vamos, acende. Me quer meu time. Uma bela treco é alta, então. Mientras me descende, bela. Edro. Basta botar para o som. Tá, assim. Uma Valerie, tá? Valerie, me quer para mim? Mary, tá? Mary, uma Mary, tá? Para o som, mim? Mas uma Valerie, tá? Mas se eu me bela, tá? Smell. Você tem ideia? Onde é que está Beltreco, Elton, Bozambim? Quem? Of onde é Bozambim? De representação de câmera, mena. Bozambim? Não tem mais gente? Sim, está Mary também. Quem está bem? Falta Valerie, uma Valerie também. Quem é Valerie bem? Valerie, mesmo, tem. Bem, Mary. Tem lugar aqui, não. Se eu passar um... Agora tem que me levar para algo, a mim mesmo vai buscar, não. Você ainda aqui, não está cansado. Bom, se tu não é mãe, então vai vir aqui. Boa tarde, nós temos hashtag seguime. Vamos começar. Não acostumar com nossa mãe, colega. Agora nós join hashtag seguime para nos celebrar 2 anos apresentando o programa aqui junto com o Kit Carlos também. Vivo! Vivo! Saca o som, que também é tremendo, fazendo um great trabalho. Diandro também, nós temos ele à tarde, turma dia e à tarde, fazendo um tremendo trabalho. Maneira tur outra ainda vai sacar, marcha, marcha para bem. Hope aí de êxito, mas sigue assim, é bom trabalho. Maneira bastante fazendo caba. Maneira bastante a mencionar também, nós somos família chiquito, pero de qualidade, com tempo outro, te ajuda, outro cresce, então aceita, seguro, seguro. Algo hope importante, agora vou atrás de um time, não se sente nós na casca ou outro, então aceita se ele é duche, maneira nossa vista turbia, de new day, quase quando sente mesmo que vou atrás, para sombra e ambiente, assim na duche, nós turta compartilhar com outro, mesmo com a turma minha, tem dia da metim, vou começar, mas seguinte dia, turma ainda está bom, bom com outro, para sombra, está coisa que passa dentro da casa. Mas o importante é que nós saímos do dia de novo, de largar tudo coisa atrás, começar de novo. Então, esse é seguro, seguro, algo que eu aprecio aqui na CBA, então, junto com meu colega. Né? Então, mandei uma vista. Hope aí mais de êxito, seguir com o bom trabalho, diandro, seguir com a perseverança que eu tenho, do dia de novo, de estar criativo e assim, coisas não great. Passou, yeah, esse é o que eu conto, não? É parte de criatividade e tá bom mesmo. E seguir vai adiante com o programa. Danke, meu colega Mel, para nós é um prazer também. Sim, a mim demais. Sim, me quer um onde passam bing? Bing, você anda bem, passou, vai, sim, sim, é sungo bing. Sim, nada, ah, ok, vai, passou, nada, é chafiao. Bom, sim, me dei pedir, me desejo, ganhei para aqui não, pero me quer, aham, ganhei para aqui não. Ok, bom. Ok, bom. Ok, televidente, assim aqui, sim, com meu time, sim, você anda para aqui não. Está aqui, tá, você mira-nos. Nós somos família, nós temos ups and downs, mas para mim, cada um de nós significa hope.
Anto pa nos cada un paquit, nos lanta bine me inta traja, pa siepa abo, puta si nos cada día más grande, anto pa bosano se siemos un tosie. Of no. No otro cosa con mi voz, ¿sabes qué me dice? No está siepa nos mis. Of nos no está siepa con nos mis en cabeza. No está siepa con vos nada. ¿O cómo René? Eso va. Gusta cuando tú sales de televisión, también, ves un poco que no te gusta, papi, demais, pues no gusta con una voz de salida en speaker, pero no está a metade con nos queda turgente, te queda great en cámara, dale, si bien. Sí, y a menos mi barriga. Mucho gente, no se manco bolo. Sí, no, a veces no se queda bola. Pero bueno, dan en la DJ Migo que viene cerca a nuestro televidente. ¡Eso! Hey, televidente, guarda nuestra división 6 de tarde, mañana nos stay back. Y me voy aquí, nos surta bien, move. Nos también saca nos best move, nan, riba y ritmo. Valerie, voy a dar un stop para atrás. Pues son mamá mimi, te voy a dar right now. Mira, Valerie, van. Bon, ok, stand by, televidente. Chao, va, eso, va. Go girl, that is your birthday. Go girl, that is your birthday. Go girl, that is your birthday. And I go girl, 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 girl. More than friends. Yeah, we don't go for your band. Champagne waiting for your strength. Why don't you shoulder dance? Shoulder dance. All the money say natural. Where's in the showbiz? Check the manager. Go girl, that is your birthday. Go girl, that is your